Aqui, pessoal, aqui é o brinquedo Tigor Montanha. Uma mini montanha russa. Que top, né, galera? Olha lá. Olha aí, galera. Tigor Montanha, uma pequena montanha russa. Show, galera. Só no grito. Um, dois. Essas musiquinhas de fundo que quebra a gente no nosso vídeo para formar um conteúdo, mas não tem como fugir aqui. Tem restaurante aqui, galera. Tem tudo aqui, pessoal. Tem uma praça de alimentação completa aqui, restaurante, espetinho. Tá aí, galera, ó. Beto Carreiro World. Pra pegar um local meio calmo assim não é fácil, galera, ó. Aqui tá meio tranquilo, mas essa ala aqui tá cheia, mas os outros lugares ali tá muito lotado. Aqui tá parecendo mais um típico bairro alemão, uma cultura alemã, né, pessoal? Às 16 horas, cantar e sonhar musical, sonho. É bem típico disso, uma cultura alemã, um bairro alemão que eles fizeram aqui. Graças a Deus, você é magistrado.
As quatro que começam, né? Eu, na caipirada, da participada, você deve caramujinha ali no chão, né? Não é? Cheio de caramujinha. Olha as capivaras lá, ó. Olha a Londrinha. Londra, é Londrinha. Londrinha. É igualzinho. Olha aquele lago à esquerda. Veja quantos pássaros. Quanto será que eles vieram parar aqui? Onde tem muitas aves, sempre tem muitos pássaros. E os outros anos, podem contar para 30 mil aves. Vamos passar pelos macacos agora. Estamos filhos.
400 quilates que está com um dos passageiros. Esperem, esperem. Eu até despeço o diamante em troca de todos os tênis importados dos passageiros. Sim, sim, todos os tênis importados. Ei, você não, garoto. Você não tem um tênis importado. E além disso, você tem muito chulé. Tenho uma surpresa pra vocês. Olha quem chegou. Cada animal.
criança. Francisco se diz que o Papai Noel. Ele é muito legal.